Muito boa noite, Visual na TV está no ar, último programa do mês de novembro e hoje também é dia do doador de sangue e medula óssea. E através da mídia aí o Hemocentro faz um agradecimento a você que é doador de sangue, também já está cadastrado para doar medula óssea, o agradecimento da Hemocentro aqui de Guarapuava. Bom, gente, nosso programa está só começando e tem muita coisa legal, então vamos aos nossos destaques. Começando pela primeira jornada científica da Especialité Centro Médico e das Faculdades Campo Real. Já já você vai saber o que foi discutido aí nessa primeira jornada. E também a reinauguração da Clínica Vita Odontologia e Bem-Estar. Você vai saber como melhorar a sua saúde com todos os tratamentos inovadores da clínica. Tem looks para você que deseja presentear seu amigo secreto e também já está pensando nos presentes de final de ano direto do Teva Moda Masculina. E a festa de um ano do Seven Bowling. E também uma super transformação. O Jean foi até a rua 15 de novembro ver quem topava fazer uma mudança de visual. E você vai conhecer a nossa corajosa e sortuda. Tudo isso no programa que está só iniciando. Então, para começar muito bem, você vai ver essa reinauguração aí da Vita, Odontologia e Bem-Estar. Gente, eles remodelaram tudo lá, tem novos profissionais, novos tratamentos, mas eu vou deixar para eles te contarem agora nessa reinauguração que eu fui acompanhar. Inauguração da clínica Vita, antes conhecida como COI, agora passou por uma transformação e é Vita Odontologia e Bem-Estar. E ao meu lado, a doutora Priscila, que vai nos contar um pouquinho mais, né? Por que dessa mudança? Então, a gente percebeu a necessidade dos nossos pacientes. Só com odontologia a gente não conseguia suprir todas as necessidades. Aparecer pacientes com dores crônicas, que só o tratamento clínico não resolvia. Então a gente necessitava de uma acupuntura, de uma auriculoterapia. Aparecia às vezes pacientes com problemas, traumas de infância, trauma que extraiu o dente muito novinho, pacientes que perderam dentes em acidentes de carro. Então, a psicologia veio para suprir a necessidade. O pessoal, às vezes, não associa, né, Pri, essa questão de tem um problema no dente, mas pode ser alguma coisa na sua coluna, tem um problema no dente, mas pode ser algo bem do passado, mas tem tudo relação. Exatamente. E assim, é tão complicado, nossa vida hoje em dia é tão corrida, daí eu encaminhar o paciente para um outro profissional, que encaminha para outro, que encaminha para outro. Então, o nosso intuito de criar a Clínica Vita foi para dar um tratamento humanizado e especial para o nosso paciente. Então, incorporar todas as necessidades do nosso paciente, tudo o que a gente conseguir resolver aqui, para não ficar direcionando esse paciente para um outro, Então, ver o problema do paciente resolvido. Então, além da doutora Priscila, tem a doutora Jamile, que já a gente vai conversar também, para saber o que mudou. Então, você vai me contar um pouquinho do que mudou, e a doutora Jamile já nos conta também os novos profissionais. O que tem incluído aí nesse bem-estar? Tá. Então, além da equipe odontológica, que continua grande, de especialistas, a gente tem agora a parte de psicologia com a doutora Gisele, a parte de acupuntura e auriculoterapia com a doutora Heloise, e a parte de microfisioterapia, que está fazendo um sucesso, com o Dr. Guilherme. O pessoal tem falado muito realmente sobre a micro, tem muita curiosidade ainda, e ela ajuda realmente quem fez. Eu já conversei com algumas pessoas que fizeram, isso que ajuda muito. Você vê isso nos seus pacientes, quando eles fazem e quando eles voltam o tratamento com você? Exatamente, a gente percebe a mudança nítida, sabe, na primeira consulta. Então, às vezes, tem pacientes que têm problemas, que traumas, que às vezes nem o paciente não descobre, dores. Às vezes, ele está tratando um problema e não é aquilo, sabe? Então, a microfisioterapia tem auxiliado muito. Então, as pessoas vão poder ligar, marcar o seu horário, ou diretamente com esses profissionais, ou se elas vierem fazer um acompanhamento com você e você indicar. É, exatamente. E nós também temos mais um diferencial. Tem o Face da Clínica Vita. Então, se você tiver alguma dúvida, pode entrar no Face da Vita. Dá até para marcar consulta pelo Face. Ah,
legal. E ela responde mesmo, responde rápido ainda, responde, toda a equipe. Responde na mesma, o Face fica ligado em horário comercial o tempo todo. Então, na mesma hora, a gente já dá uma resposta. Até se tiver alguma dúvida, se quiser tirar alguma questão, saber sobre algum dos nossos profissionais, dá para entrar no site também. Tem a historinha de cada profissional, o porquê que cada um escolheu essa profissão. Porque quando a gente foi selecionar o corpo clínico, a gente não queria apenas um fisioterapeuta ou apenas uma psicóloga, apenas um nutricionista. A gente queria pessoas que tivessem o mesmo amor pela profissão que a gente tem. Então, a gente buscou bons profissionais, especialistas. Bom, então ao meu lado, a doutora Daniele, que fazia parte da equipe COI, agora por motivos pessoais teve que ir embora, vai estar indo embora, na verdade, arrumando mudança. Agora em dezembro, comecinho de dezembro, já estou indo embora. Por isso que saiu do COI, só para o pessoal entender, sim, né, que você não saiu agora nessa transformação, né, de COI para Vita, na verdade, por questões pessoais. Meu marido acabou indo para São Paulo e eu tô tendo que ir atrás dele, né? E você, Cleito, veio de lá prestigiar as amigas aí, da mulher também, colegas de trabalho, tanto tempo, né? Teve que ir embora por motivos pessoais, tá levando junto essa grande profissional? Claro, ainda peço desculpa aí, né, pra família COI, agora Vita, mas foi inevitável, a gente teve que se mudar. Mas essa ideia é grandiosa, é o futuro, tá? Eu tô lá em São Paulo, eu sei, tô vendo onde as coisas acontecem. Todo mundo tá fazendo isso e eles estão super certos. Bom, aqui ao meu lado, doutora Jamile também, parabéns pela clínica, ficou belíssima a reestruturação, agora Vita Bem-Estar, né, odontologia e bem-estar. Agora me conta um pouquinho da odontologia, que eu não matei minha curiosidade com a Pri, vou falar com você. Continuam os tratamentos, tem novidades, vocês estão sempre se especializando? Sim. Nós conseguíamos antes, já na época do COI, resolver toda a parte odontológica. Hoje a gente teve mais especializações. Eu concluí a minha especialização de dentística restauradora, voltada para a parte estética. A gente continua com a parte da endodontia. Agora a gente tem endodontia automatizada, que na maioria dos casos, em uma sessão, a gente consegue resolver o problema. Né? Que antigamente, às vezes, quando tinha o tratamento de canal, a pessoa tinha que vir duas, às vezes até três vezes, três sessões, para concluir esse tratamento. E hoje em dia, claro, dependendo do caso, mas a maioria, a gente, em uma sessão, a gente consegue resolver o problema. Então, além da odontologia, o bem-estar agora. Conta as novidades também, porque tem coisas deliciosas, principalmente para as mulheres aí, que gostam de cuidar da beleza, da aparência. Sim. Então, a gente está agora com a nutricionista e a fisioterapia, a parte dermatofuncional, né? A gente sentia muita necessidade, às vezes o paciente vinha com a gente, tinha bulimia também, que causam algumas lesões nos dentes, e só com a parte odontológica a gente não consegue fazer milagre. Então, esse paciente precisa de acompanhamento psicológico, que a gente já tem aqui na clínica, e nutricionista também. Até mesmo pela questão de, você está fazendo um clareamento nos dentes, né? A pessoa já quer aproveitar para dar aquela emagrecida. Une as duas coisas. Já faz as duas coisas num lugar só, né? Como a doutora Priscila comentou, a gente conseguiu uma consultoria para nortear todas as ações que a gente iria fazer aqui na clínica, né? Para melhorar tudo para o nosso paciente. E aí, através dessa consultoria, a gente conseguiu unir todos esses profissionais para proporcionar, além da odontologia, toda a parte de bem-estar para eles. Então, tem uma novidade aqui na clínica também, que é a preparação desses pratos. Então, essa semana de inauguração, a nutricionista fez, eu acompanhei pelo Facebook, não experimentei nada, mas eu já soube que hoje à noite tem algumas coisinhas, umas delícias. Mas e vai ter mais? Conta para quem está em casa se eles vão poder experimentar também. Vai, não vai ser um dia específico, vai ser um dia aleatório e a nossa nutricionista vai fazer. A gente teve suco detox, bolo fit de banana, o brigadeiro que fez muito sucesso.
E aí a gente vai, os nossos pacientes vão poder usufruir de todos esses pratos, dessas comidinhas gostosas. Vocês vão anunciar pelo Face? Sim, tudo vai ser anunciado pelo Face. Então, se você ainda não curtiu a página Evita Odontologia e Bem-Estar, entra lá e curte, né? Sim. Que daí você vai poder saber todas as novidades. O dia que tiver, você vem, experimenta, vem, aproveita, faz uma visita, conhece a clínica, né? Uhum. E a parte de estética? Quem que vai fazer essa parte de estética? E a pessoa pode vir especificamente para fazer só a estética? Sim, não precisa necessariamente vir para a parte odontológica ou na nutricionista. Você pode vir e procurar qualquer um dos profissionais que a clínica oferece. Então vamos fazer o convite para quem está em casa conhecer a clínica, passar o endereço também e os telefones? Vamos. Nós estamos na rua Senador Pinheiro Machado, 1686, meia quadra antes da Academia Vigor. Aproveitem nosso estacionamento que foi feito para vocês e venham conhecer que toda a reestruturação a gente fez pensando no conforto e bem-estar dos nossos pacientes. Parabéns aí à doutora Priscila, à Jamile, as inovações da Vita, né? Realmente aí só tem a engrandecer o trabalho de todo mundo. Então, parabéns a todos os profissionais envolvidos. E você ficou curioso para conhecer em mais detalhes a clínica? Eu vou te passar o endereço e o telefone. É Senador Pinheiro Machado, 1683. Os telefones é 3623-7658 e 3622-6633. 30, então corre lá para a Vita para você melhorar aí o seu bem-estar e a sua saúde. Gente, agora eu vou para um breve intervalinho. No próximo bloco tem Jean Kretikoski e uma super transformação. Aí ele foi até a 15 achar uma corajosa e achou, hein? E também tem festa de um ano aí do Seven Bowling. Não sai daí que eu volto já.